nós temos o hábito de fantasiar demais a nossa realidade e o nosso meio. E talvez algumas exposições de arte com temas cotidianos, rotineiros, tabus, que é o caso dessa exposição também, eles meio que causam esse desencanto nas pessoas. Então, o fato dessa exposição trazer esses temas eu acho muito importante, porque é a nossa realidade que também está sendo retratada através da arte, e isso é uma coisa que sempre foi necessária, porém ela nunca foi colocada em pauta para ser discutida. Então acho que essa exposição trazer esses temas cotidianos, rotineiros e tabus de hoje em dia é muito importante.